Trazendo uma aula exclusiva para vocês. Estou muito feliz de estar aqui. Espero que vocês gostem. Tenho aqui alguns ajudantes. Essa é a Alicia. Essa é a Nina. E a gente vai começar com um aquecimento rapidinho, só para a gente preparar o corpo e aí a gente começa a sequência. Beleza? Então vamos lá. Cabeça, vamos começar. Trocou? Vou girar. Outro lado. Ombro, pra trás. Pra frente. Puxa o braço. A perna.
isso. Deu pra dar uma aquecidinha. Agora a gente vai começar com a coreografia, tá bom? Não é difícil e é super legal pra curtir e pra dançar, tá bom? Então a gente começa. Lembra desse joelho que a gente fez no aquecimento? A gente vai usar sempre ele. Então eu sempre uso meu joelho flexionado. Beleza? Vou começar lá embaixo e vou bater o tronco lá atrás. Um e dois, tá? Então se você me ver de lado, eu vou estar assim, ó, batendo o tronco lá atrás, tá bom? Vou bater. Um, dois, vou entrar com o ombro direito, duas mãos pra cima. Isso. Daqui, vou fazer, só minha perna vai fazer direita, esquerda, direita, direita. Então, vamos fazer só a perna. Sete e perna. Um, dois, três e quatro. Agora, meu braço, ao mesmo tempo que eu fizer a perna, ele vai girar assim pra fora. Então, eu terminei aqui. Vou girar pra fora, dois pra fora, ok? Do início, sete e bum, bum, entra o ombro pra cima, desliza, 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 desliza. Continuando, vou bater a perna esquerda lá na frente, depois eu bato ela atrás, eu vou passar meu tronco por baixo pra ir pro outro lado, e aí eu viro meus pés pro outro lado, ok? Então, tava aqui, bati lá na frente, lá atrás, pro outro lado, bato na frente duas vezes. Então, a gente divide esse tempo último. Faz um, dois, três e quatro, ok? Puxo lá atrás a perna esquerda. Então, como ela, minha perna direita foi lá pra frente, agora ela vai lá pra trás e vai como se fosse empurrar a esquerda. Bum. E aí eu tiro o calcanhar lá de cima. E aí eu entro de novo com o ombro e bato uma palma lá em cima. Vamos do início? Sete. E bato. Um, dois, entro. Três e quatro. Desliza, desliza. Duas vezes. Na frente. Atrás, para o outro lado. Duas vezes. Um, dois e bateu. Tá indo? De novo, 5, 6, 7, e bum, bum, entrei, bati, desliza, desliza, duas vezes, na frente, atrás, pro outro lado, 1, 2, e puxei, e bati. Acho que tá indo, hein? Uma última vez e a gente continua. Prepara, 5, 6, bati no microfone. 5, 6, 7, e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 e 4, 5, 6, 7, 8. Ó, eu não falei muito dos braços, mas é porque eles são muito livres, tá? Então aqui, se você quiser começar com o braço mais aberto, pode fazer. Esse aqui, eu passei. Agora esse aqui, que eu não passei também, você pode fazer do jeito que você quiser, tá? Grandão, pequenininho, você que sabe, beleza? Então, quando eu passar o braço, faz o que eu passei. Se eu não passei o braço, coloca o seu. Vou continuar. Então, a gente fez. Bateu a palma, vou fazer. Ah, essa coreografia tem muitas coisas de hip hop, muito fundamento hip hop, então, muita influência do hip hop, tá bom? Então, a gente vai fazer um step de hip hop agora. A gente vai bater direita, esquerda, vou pro outro lado. Isso. Então, bati a palminha, faço um, dois, três e quatro. Bato frente, bato trás. Bom, aí nisso tem braço, tá bom? Bati lá a palma, meu braço direito vai, depois esquerdo. Os dois lá na frente, bato embaixo cruzando. Atrás, abrindo. Agora não tem braço, vou pisar. Um, dois, três, quatro. Ok? Vamos lá na palminha. Bati a palma e faz. Um, dois, andei pro lado. Bato. Um, cá. Cá. E um, dois, e três, e quatro. Pra continuar essa parte, vou fazer um two steps lá na frente. Um, dois,
3 e puxei, virei de lado. Vamos do início até aí? Bem devagar pra gente decorar. 5, 6, 7 e bum, bum, ha, ha, tararara, tararara, ta, ta, bum, bum, ha, ha, vou puxar, vou bater a palma e entra, bum, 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 e lá na frente, lá atrás, e 1, 2, 3, 4, vou pro outro lado, desliza, virou. De novo, assim, aí a gente vê na música. 5, 6, 7, e bum, bum, ha, ha, ta, tarará, tarará, ta, ta, bum, e, ha, ha, bum, ha, e bateu. 1, 2, pro outro lado, vou lá na frente, lá atrás, e, esqueci, e de novo. Depois daqui, tarará, 3 steps, desliza, virou. Isso, tá vendo, gente? Acontece a gente esquecer. Vou repassar de novo essa partezinha aqui, porque tem muitas trocas de peso, então pra ficar bem claro. A gente bateu a palma lá em cima, transfiro pra direita, pra esquerda. Agora, direita, esquerda, direita, esquerda, direita lá atrás, esquerda aqui na frente. Troco bem rapidão pra fazer. Direita e bum. Meu tronco vai mudando, tá? Vamos fazer só isso um pouco? É o Steve Martin, tá? Um step de hip hop. 7 e pra trás, pra frente, pra trás, pra frente, pra trás, pra frente, pra trás, pra frente. Então, quando eu jogo minha perna pra trás, meu corpo inclina pra frente, aí eu volto, tipo zero, e vou pro outro lado. Bum! Pra trás agora. E pra frente, e pra trás. E pra frente, e pra trás. Pra frente, pra trás. Acelera pra trás. E frente, trás, e frente, trás, e frente. Traz com o joelho flexionado. Bum, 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 bum. Tá indo, né? Então, de novo daqui. E a gente vai do início e a gente vê na música. Bum, bum, ha, ha, ha. Vou lá na frente, vou lá atrás. E Steve Martin, bum, bum, bum. 3 steps, desliza, virei. Do início. 5, 6, 5, 6, 7 e bum, bum, ha, ha, tararara, tarará, ta, ta, bum, e, ha, ha, bum, e, bum, bateu, e 1, 2, 3 e 4, 5, 6 e 7 e 8, e 1 e 2, bum, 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 ha, ha. Aê, vamos ver a música. É um hip hopzão. Então vamos. Então a gente tem que dar uma leve acelerada no que a gente fez. Mas é isso, a gente pegou a coreografia, agora é só acelerar mesmo, fazer um pouquinho mais rápido. Vamos tentar? Vamos lá. Será que tá indo? Vamos mais uma. Até a gente pegar.
Vamos saber, né? Mas eu espero que esteja saindo, então a gente vai mais uma vez para garantir. Respira. Vou continuar. Então a gente chegou aqui. Vou pisar com o braço livre. Esquerda, um, volta. Direita, dois, volta. Esquerda, três e quatro. Tá? Então esquerda, direita, esquerda, esquerda. Aí nisso eu dobro muito o joelho pra ficar lá embaixo, tá? E aí coloca o braço que você quiser. Pode ser pequenininho, pode ser grandão, pode ser com algum gestual, tá? Do jeito que você quiser. Então, cheguei aqui, faço um, volta, dois, volta, três e quatro, volta. Agora eu vou fazer, minha perna vai ao lado e eu vou virar pra frente, fazendo essa mesma pisada. Então, fiz um, dois, três e quatro, piso. Um, dois, três, volto em dois. Tá? Então, de novo, tudo isso com o seu braço. 5, 6, 7, e 1, e 2, e 3, e 4, direita, esquerda, direita, duas vezes. Isso. Daqui, meu braço esquerdo vai fazer lá por cima, meu braço direito lá por cima também. Então, só o braço. 1, e 2. Isso, minha mão tá fechada, é como se fosse, sabe quando a ideia de cavar? A gente tá cavando uma estrela lá no céu. Bum, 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 tá? Minha perna vai fazer direita lá na frente, direita lá atrás. E aí você pode fazer com o corpo grandão, bum, bum. Mas você que escolhe, ou pequenininho, você que sabe. Lá na frente, lá atrás. Já volto esse braço aqui, ó, girando duas vezes pra fora. Então ele só continua o fluxo, que ele foi lá pra frente e ele gira um, dois, ok? Então fiz lá na frente, lá atrás, vou girar junto com o meu calcanhar aqui, ó. Então eu tiro o pezinho do chão, normal, e aí eu coloco minha mão aqui. Isso, como se eu tivesse... não sei... não sei o que eu tô fazendo, mas é isso aqui, tá? O braço girando e o calcanhar subindo, ok? Então, recapitulando da vez que a gente virou, a gente vai pisar esquerda, direita, esquerda, esquerda e direita, esquerda, direita, trás, duas. Na frente, atrás, bum, bum. Aí eu já volto no crisscross. O que, que é isso? Vou mostrar. Piso, bom, bom. Bota o pé no chão para cruzar a direita, frente. Abre. Esquerda, frente. Abre. Duas vezes direita. Bum, bum, bum. Então isso rapidinho fica. Fiz aqui. Tá? Piso. Um, e dois, e três, e quatro. Ok? Recapitulando. Vamos tudo do início? Porque, né, tem que confiar no que a gente está imaginando. Então, daqui, do início. Sete, e bum, bum, ha, ha, tá, tarará, tarará, tá, frente, e outro lado,
Bum. Ha. E bati. Um. E. Tsa, tsa, tsa. Bum. Ha. Bum. Ha. Bum. Bum. Ta, ta, ta. Virei. Continua. Bum. Bum. Ha. Ha. Bum. Bum. Ha, ha, ha. Tararara. Ha. Ha. E cruza, cruza, cruza duas vezes. É. Quando eu faço esse aqui, ó. Bum, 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 ha, ha. Eu faço esse último pulando porque eu acho melhor. Então eu faço direita, esquerda, direita e eu pulo. Sabe? Como se eu estivesse trocando as duas pernas. Então se você quiser fazer, faz. Nara, eu não consigo fazer, tá muito difícil. É só trazer em dois tempos. Tranquilo, tá? Mas se você quiser arriscar, faz bum, bum. Ok? Então, vamos dar palma. Bati a palma, faço. Bum, bum. Pro outro lado. Frente. Trás. Bum. E, bum. E. Sararará. Direito. Esquerda, direita. Esquerda, esquerda. Direita, esquerda. Em dois. Frente. Bum. Ha. Ha, e cruza, e cruza, e cruza, e cruza. Gente, vou parar a coreografia por aqui, porque para todo mundo que estiver na live, a gente vai disponibilizar um link para vocês acessarem, baixarem a aula completa e aí conseguir terminar a coreografia, tá bom? Então hoje aqui na live vai ser só até aqui, mas aí você baixa e você pega tudo e estuda tudo e aí tem tempo para revisar, pra ver se você não entendeu alguma coisa e aí fazer a aula inteira, completa, bem legal. Vamos uma última vez, então? Tudo? E aí é isso. Looking for your friend, the one you let hit it and never called you again. Remember when he told you he was about to Benjamins? You act like you ain't him, they give him a little trim to begin. Now you think you really gon' pretend like you wasn't down and you called him again. Plus when you give it up so easy, you ain't even fooling him. If you did it then you probably can. Talking out your neck saying you're a Christian, a Muslim, sleeping with the gin. Now that was the sin that did Jezebel in. Who you gon' tell when the repercussions spin? Showing off your ass cause you're thinking it's a trend, girlfriend. Let me break it down for you again. You know I only say it cause I'm truly genuine. Don't be a hard rock when you really are a gin, baby girl. Gente, se vocês gostaram dessa aula, gostaram desse formato, se identificaram, acharam legal, que você pode fazer em qualquer lugar da sua vida, a gente está lançando uma nova plataforma, que é a Have Dreams Academy. Como que é isso? Vai ser uma plataforma com muitas aulas de vários professores disponibilizadas para vocês fazerem aonde vocês quiserem fazer. Então, mais ou menos nesse mesmo formato. Então, vai ter essa aula e muitas outras de outros professores. Tá? Se você curtiu, já fica de olho que a gente vai estar lançando por agora e aí você já baixa as aulas, já se matricula, já faz tudo para você ter acesso a todas essas aulas bem legais, bem diversas, de vários estilos diferentes, professores diferentes, para você fazer do jeito que você quiser, onde você quiser, no tempo que você quiser. E foi isso, gente! Muito obrigada por fazerem a aula, por fazerem parte dessa live. Espero que vocês tenham gostado. Obrigada, Alícia. Obrigada, Nina. Espero que vocês tenham curtido mesmo e que seja só o início aí de uma grande oportunidade, né? Para aproveitar esse momento de fazer aulas em casa ou onde você quiser, do jeito que você quiser. Tá bom? Obrigada mesmo. E até a próxima!